Who scared him? Que é pra entrar, você não viu ele. Uhum. Tive a impressão de ter visto ele, tá ligado? Uhum. Acho que agora acabou, né? Acabou. O Duke rushou ali que me matou do meio, acho que ele me imbecil lá atrás. Faltando, quero colocar a Claymore nesse jogo, né? Pô, seria legal, né? Porra. Colocar a Claymore naquele beritrolzinho ali de ressar. Dentro de casa, ponte, tá ligado? É, tem umas coisas nada a ver, por que que os caras não colocam, tá ligado? Nossa. Uhum. Você não é esse aqui, né? É, dava tempo de eu voltar nessa skin. Cadê você? Cadê você? Já era. Tá ali atrás das caixas que eu escutei. Mas que? Eu tenho o. Tem um lançador. Tá naquele. Já vem nesse já. Esse aqui eu ziquei ou é o Inja? Ele vai tomar um HS do morro, hein? É uma possibilidade. Nossa, tá muito longe, cara. Cair nesses loot. Tem certeza? Não, dá pra cair. Tem que ter carro, é fase 2, né? Fase 2? Isso aí. Agora tem que cair. Aí é um cara, os dois caras me ajudaram. Fui correr, o cara me ajudou. Cheio de loot, viu? Nem lutei o amigo do cara. Vou pegar o carro aí, o carro aí. Tem um carro aqui, ó. Os caras estão dando você, Ricardo. Sério? No marcado, exatamente no meu marcado. Eu falei, eu vi um carro. O cara vai pegar aquele carro, vai me rushar. Uhum. Olha lá, tá vindo pro carro já. Já vim pra cá, vim pra cá. O cara tá vindo pro carro. Ele vai ruxar aqui, né? Porque ele tava indo pro carro e só. Olha a porra de um carro lá aberto, lá. Porra, essa. Tem um carro aqui pra nós, ó. É, tinha um carro bem na frente. Eu ia pegar ele. Eu vi os caras no morro olhando ele. Vou pegar esse carro aqui pra nós. Cuidado, os caras não. Ah, esse daí tava aí. Uhum. Tem os loot dos caras. Um aqui tem um, de, um dentro que nem loot. Falei que era só reiniciar a internet pra ir apagar os caras. Tô ignorar. O cara aqui dentro falou? É, tem um. Aqui ó, tem dois caras abraçados aqui. Ó, tem a mochila de Geyser. Geyser. Nossa, é o BZ. Simplesmente não cabe nada. Ó, Molokloves aí.
pegar esse moloclops. Escutei. Vou pegar um colete. Sem colete. Você tem booster? Peguei dois ali. Vou dropar mais dois, cara. De corpo, hein? Pega. Ó, o carro. Pega. Obrigado, meu Deus. Estendido rápido aqui. Tem, tem. Droga, foda-se. Ele é boa. Tem pouco boost, mas é de menos. Bora pra safe. Bora. Eu sinto que médico do Alexandre. Não, tamo de boa. Bora. Ó, tem bandagem, ó. Tem 20 bandagens. Ah, aprendi a pegar bandagem. Uhum. Tá aprendendo. 2 mil horas de jogo. Pegou os dois boosters, não? Peguei, peguei. Destaques, conseguiria? Só menos, velho. Caralho, nem sabia de ataques no jogo. É skin? Não, do jogo. É skin? Uhum. Ah, tirei jogo, no. Né? Uhum. Caixinho? Olha que porra é essa? Nem sabia de ataques no jogo. Meu Deus, tava com o mapa aberto. Uhum, eu conheço essa desculpa aí. É velha. Pior que eu tô mesmo. Uhum. Ó, que buceta. Eu conheço essa tática aí. Tática do cegamento. Uhum. Oi. Meu Deus. Ele passa no meio daquelas árvores, ele vai entender. O pior que boneco vivo. Uhum. Mais perigoso que pintar com Lux Color. Matou um cachorro, poisgo. Uhum. Não tô assustando tiro nenhum aí, cara. Também não. De repente é LMG. Uhum. Deve ter cara correndo junto com a gente na direita aqui. Na direita não sei, mas na esquerda. Olha os caras na esquerda ali. Aberto? Não. Se drop na direita, não drop? Não sei. Olha pra direita em cima. É, na direita é, pô. Ah. Crashar no campo de cara. Olha isso aí. Olha a moto ali. A moto é de um cara ali. Campo ou não? Pode ser? Campo ou não? Campo. Nossa, tem um drop aqui. Aonde? E aí, no meio da rua. É. Crashei, crashei. O cara me arrebentou. Eu fui atado. Cara, você viu o cara pegando drop lá, né? Uhum. O problema é cuidar desse campal de pin muito grande. Você não morre. Oh, desligou. Desligou.
Furou a panela? Sangrou pra caralho. Tá lá perto. O cara da MK matou. Matou os dois. Uhum, matou os dois. Ladrão. Uma cara 98 agora no chão aqui. Meu. Nós fizemos tudo o serviço em. Né? Não tivemos um ping de reconhecimento. Uhum. É dura, hein? É dura. Tava só te procurando, cara. Não é pra você tirar ninguém mais um cu. Ah, tá no muro, Ricardo, já. Não devia tirar você, né? Viu ele? Acertei ele, viu? Ai, quase tomei do outro. Ai. Nem vou trocar com esse maluco aqui, não. Deixa eu matar um cara, é. Peraí, tá muito chato essa casa. Não sei se não tem um cara duro aqui, não. Não era ele que não, cara, porque ele tomou um tipo Dragon 9, se der o ele também tava de MK. Ah, tá no muro, tá no muro, tá no mesmo lugar. Ó, saiu no aberto ali, ó. Ah, não, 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 não. Tomando tiro, velho. Tomando tiro. Entra, entra. Vai finalizar. Ah, tomando um tiro. Pega o negócio de rilar ali, ó. O negócio de rilar aqui, ó. Tá tomando tiro. Acho que tomou. Não, o Couto, né? Olha lá o cara lá. O cara lá, olhando aqui. Meu Deus. Meu Deus, o cara é cego. Não tá dando dano, não. Nas árvores ali, ó. O cara que tá tirando neles. Vai, vai. Tem mais uma. Onde? Na árvore, ele negativou depois que caiu. Não tem carro? Tem o nosso lá, né? É verdade. Olha o lag, velho. Meu Deus do céu, delay pra frente. O cara matou o cara aqui. Tem booster sobrando? Tem. Vai aqui. Sobrando. Dropei na porta. Dropei na porta, dropei na porta. Boa. Capu. Eu tenho que rushar aqueles caras ali, cara, que eu derrubei. Então pode, não sei se vai dar boa. Já não, não vai dar boa, porque os caras estão blindando, né? É, que eu rushar, mas derrubei lá. Vambora. Ela tá de pé já, né? Tá, já. Lá, tá lá, tô procurando lá. Então a gente joga ali na esquerda, ó. Tem um negativo ali pra gente jogar ali, ó. Vamos ali de cá. Tá de sniper, é um homem capim branco. Caralho. É a sniper. Ó, oh, safe, ó, safe, ó, safe, safe. Deitou atrás do carro. Vambora, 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 vambora. Esse cara tá morto. Vamos, vamos. Peguei, peguei, peguei. Era a lenda. Ó, oh, é o cara do compound. O que ele foi fazer lá, velho? Joga na esquerda aqui, safinho. Falei pra você ficar na... Vai tomar no cu mesmo. O cara não te deu essa bala aí, né? Ai, ai. Bem na hora que ia falar pra você ficar na vida da galera. Não sei se falei que ia falar pra você. Nossa, e fechou pra eles ainda, né, velho? Esse fudeu, velho. Ah, esse árvore é o cara que já tinha derrubado. A W ainda tá no chão. Lá. Panela, velho. Só que ele errou. Tá os dois na bosta. Já tá rilando os dois. Agora se desceu o negativo.
não me viu, né? 100%. Acho que tem um cara no campo, tipo, você vai ficar perto do cara no campo. Ela tá fightando com o último, derrubou. Lá, aberto, parado lá, igual um boot. Não tô vendo, Gui. Pra lá do BZ, lá, reto, pra onde se mira, na laranja, bem no laranja. Tá parado. Ah, é você e os dois agora. Como é que é, os dois mesmo? Acho que é. Ou ele matou o cara do dia da VM, o outro cara. Eu esqueci do que eu vou ali. Nathan Dias. É. Os dois, né? Os dois contra. Aham. Que bosta, hein? Porra é essa? O cara já tá lá embaixo, ó. Ele tava fazendo. Nossa, ele dava pra você ver ele, viado. Quase se morreu. Se você tirasse no pé do capim, você matava ele. Sério? Aham, uhum. Tava parecendo certinho. Cadê? BZ? Tem, gastei. Tinha duas BZ. Fodeu, tá? Revive. Era bot. É que enfim, caralho. Deus. Pensar que esse cara já tinha derrubado ele. Oi? É? Pensar que esse cara já tinha derrubado ele no morro aquela hora. Eu derrubei, se a gente ruxado, acho que ia matar esse cara. Essa parte ia ser tudo nossa. Uhum. Não tinha ninguém aí mais. Nossa, que sofrimento pra ganhar a partida, velho. Porra. Uhum. Tem vários. Vários nenhum. Não tô ninguém?